Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje a gente vai mostrar para vocês como a gente faz a limpeza das máquinas de bordado. Eu recebo muitas perguntas dos clientes que vêm na loja, que buscam a máquina após a manutenção, ou até no próprio Instagram da loja as pessoas perguntam como que a gente limpa as máquinas, qual é o jeito correto de limpar, que produto que pode usar. Então, eu peguei essas duas máquinas que entraram na oficina, tá? São máquinas que vão ser feitas a manutenção. E olha o estado delas, elas estão bem sujas. Se você dá uma aproximada aqui com a câmera, você vai ver, ó, ela tem umas manchas, tá? Ela tem umas marcas de adesivo, tinha um adesivinho, ficou uma marca de cola de adesivo. E aqui você vê que já está até meia sovada, meia gasta, ó. E essa máquina aqui é uma máquina mais nova, é uma 1430, que também está começando a dar umas amareladas aqui, ó. Ela começa a gastar de tanto bastidor andar na máquina, tá? Como que a gente limpa as máquinas? A gente usa um dos produtos, o nome dele é massa de polir número 2. Isso aqui você vai encontrar em mercado, em lojas que vendem acessórios para carro. Ela é muito utilizada para quem faz limpeza de carro, faz o polimento que eles falam, né? Ela ajuda a tirar a sujeira, vai deixar mais branco. E também alguns riscos superficiais ela vai ajudar a eliminar. E ela vai deixar a máquina com uma película protetora, ela vai ficar com uma camadinha de proteção, que onde o bastidor fica movimentando, vai demorar mais para fazer esses desgastes. Não que não vá vir a acontecer, mas ele vai ajudar, ele vai manter uma camada de proteção na superfície da máquina, tá? Então, essas duas máquinas entraram para manutenção, essa daqui a gente vai começar a fazer a limpeza. Aonde tem sujeiras como adesivo, tipo essa máquina aqui, ela já veio para a loja, então ela vai ser tirada esse adesivo e a gente usa esse produtinho aqui, ó. Tira cola. Então, aonde tem os adesivos, a gente usa o tira cola. Aonde é a superfície da máquina, todas as partes da máquina, a gente usa a massa de polir número 2. Essa aqui, como está bem feia, eu vou fazer uma limpeza nela. Claro que eu não vou filmar toda a limpeza, né? A gente vai fazer a limpeza com calma, vai ser uma limpeza que vai durar aproximadamente 40 minutos. Eu vou estar limpando ela e vamos filmar para vocês verem o resultado final. Eu vou tirar essa daqui e agora a gente vai começar o trabalho de limpeza com a massa. Eu uso esse paninho, ele é uma flanela, ele é bem macio, tá? Essa limpeza que a gente vai estar realizando é nas partes plásticas, tá? Na parte de metal aqui, que fora na, que fica na parte externa da máquina, tá? Então não é uma limpeza técnica de mecânica, de manutenção, de nada. É uma limpeza das partes plásticas, tá? É uma limpeza da parte da estética da máquina. Sempre que uma máquina entra para fazer manutenção na loja, essa limpeza externa a gente acaba fazendo para o cliente. A gente não devolve a máquina nesse estado. Essa é uma máquina que é um caso extremo, né? Provavelmente o cliente vai notar. Tem algumas até que não vem tão suja, mas em todas a gente passa esse produto, tá? Então aqui eu separei as duas partes, a gente coloca um pouco de produto, vou pegar essa parte que está bem manchada aqui, ó, e vai trabalhando em movimentos circulares. Então a gente vai trabalhando em movimentos circulares. Olha aqui como ficou e olha aqui como é que estava. Já começou a limpar. Claro que a gente vai fazer bastante esse movimento circular, aonde a peça vai ficar um pouco limpa. Então a gente vai limpar o braço da máquina e nós vamos limpar a máquina. Dentro de 40 minutos o serviço vai estar realizado e eu vou estar mostrando para vocês o resultado. Meia hora depois, olha como ela ficou. Gente, essa limpeza do óleo eu cuidei aqui no relógio, demorou mais ou menos 30 minutos, tá? Agora a máquina já ganhou uma camadinha de proteção. Claro que alguns detalhes ficam, tá? Aqui, ó, ficam alguns detalhes que não saem. Aqui onde tinha um adesivinho saiu bem certinho, ficou bem limpinho. Não vai ficar nova, né? Mas ela vai limpar bastante e vai criar uma camada de proteção. Algumas manchas, algumas marcas ficam, tá? Vocês podem olhar aqui, ó. Não é um milagre, né? Mas ela melhora bastante e ela fica lisa, onde vai ajudar a demorar mais para aparecer esses problemas. Aqui tínhamos um adesivo, ó. Já tiramos toda a cola. Aqui na lateral nós tínhamos um adesivo também, a gente consegue remover toda a cola, deixar sem marca nenhuma. E ela melhora uns 80%, 90%.
Então, pessoal, esse é o jeito que a gente limpa nossas máquinas aqui na loja, que entram para a oficina. Se você gostou, deixe seu like. Se você tem uma outra dica, uma outra ideia para nos dar, deixe aqui nos comentários, é muito importante para a gente estar aprendendo com vocês também. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal se você já não for inscrito. E até o próximo vídeo.